É isso mesmo que você viu no título do vídeo. Nós já temos os horários das principais competições dos Jogos Olímpicos de Paris 2024. E os esportes que mais interessam aos brasileiros, você confere a partir de agora aqui nesse vídeo. Muito bem, pessoal, dia 26 de julho de 2024, daqui exatamente 2 anos, na data que eu tô gravando, editando e publicando esse vídeo, nós estaremos vivendo as emoções da cerimônia de abertura das Olimpíadas de Paris 2024. Pois bem, faltando exatamente 2 anos, então, nós conhecemos o calendário com os horários das competições, que, é claro, pode ser modificado até lá, mas já é uma base para a gente entender mais ou menos como vai funcionar a transmissão dos Jogos Olímpicos na televisão. Antes de eu começar a falar, vamos repassar. A Globo tem os direitos de transmissão em todas as mídias e não tem a exclusividade em TV aberta. Ou seja, qualquer canal que quiser transmitir junto com a Globo pode comprar os direitos de transmissão sem falar com ela, indo diretamente ao COI. Se topar pagar o que o Comitê Olímpico Internacional pedir naquele momento, terá também os direitos de transmissão e será considerada como uma emissora oficial. Já na TV por assinatura, no streaming e em todas as outras mídias, aí não, o direito é exclusivo da Globo e para você transmitir, precisa ser sublicenciado, como o Band Sports fez na edição de Tóquio 2020, realizada em 2021. Antes de a gente começar falando dos horários, eu quero já esclarecer que as cerimônias não saíram nesse calendário divulgado pelo comitê organizador. Então o que nós temos são as datas, né? A cerimônia de abertura será no dia 26 de julho de 2024 e a de encerramento no dia 11 de agosto. Os horários que a gente vai falar aqui no vídeo estão todos no fuso de Brasília, né? Que é para você já se preparar. Portanto, se você mora em alguma região que não está no fuso de Brasília, fique atento porque vai ter alguma mudança em relação ao que está aqui no vídeo, beleza? Vamos começar falando então sobre o vôlei, um esporte que o Brasil sempre é muito forte e traz medalhas. Os jogos da primeira fase vão acontecer em blocos, começando desde as 4 da manhã até as 4 da tarde. Já as semifinais, porque não foram divulgadas as datas das finais, serão às 11 da manhã e às 3 da tarde. Quando eu falo das 4 da manhã às 4 da tarde, significa o horário de começo de cada partida. Então, o último jogo do dia vai começar às 4 da tarde na fase de classificação e mesmo nas quartas de final. Aí nas semifinais nós temos um jogo, então, como eu falei, às 11 da manhã e o outro às 3 da tarde. As finais ainda não foram divulgadas. Diferentemente do basquete, que não trouxe a tabela da primeira fase, mas a gente já sabe quando serão realizadas as grandes finais, as disputas pelo ouro. A final masculina será no sábado, dia 10 de agosto de 2024, às 4h30 da tarde, no horário de Brasília. Já a final feminina é no domingo, dia 11 de agosto, às 11h30 da manhã. Outro esporte coletivo que também sempre aparece com destaque na televisão e que a gente dá um valor aqui no Brasil nos últimos tempos, pelo menos quem gosta de esportes olímpicos, é o handebol, né? Ele também teve seus horários divulgados. Os jogos da primeira fase acontecerão em 3 blocos, começando às 4 da manhã, às 9 da manhã e às 2 da tarde. A final masculina está prevista para o domingo, dia 11 de agosto, às 8h30 da manhã. A final feminina é antes, no sábado, dia 10, às 10 da manhã. Uma outra modalidade que o Brasil já foi muito mais forte, mas que é sempre considerado também como um dos favoritos, é o vôlei de praia. Os jogos da primeira fase acontecerão em janelas às 4 da manhã, 10 da manhã e 3 da tarde. As finais vão acontecer na sexta-feira, dia 9, e no sábado, 10 de agosto, às 4 da tarde. Falta definir em qual dia será a masculina e em qual será a feminina. Um dos esportes que eu mais gosto de ficar vendo nas Olimpíadas mesmo, de largar o canal lá e ver das eliminatórias até a disputa de medalhas, é a natação, que de vez em quando também rende alguma medalha para o Brasil, né? Pois bem, os blocos de eliminatórias e finais também foram definidos. A natação terá as eliminatórias começando às 6 da manhã em todos os dias. As finais vão ser a partir das 3h30 da tarde, com exceção do dia 4 de agosto, último dia de competições da natação, com o início programado para 1h30 da tarde. O Brasil também tem sido muito forte na maratona aquática, né? E ela também teve as suas datas divulgadas. A maratona aquática feminina será numa quinta-feira, dia 8 de agosto, às 2h30 da manhã, isso mesmo. Já a masculina é na sexta-feira, dia 9, no mesmo horário. Quem gosta de natação costuma gostar de atletismo também, porque um mais ou menos substitui o outro no calendário ao longo dos dias, né? O atletismo também funciona com um bloco de eliminatórias e o outro de finais. As eliminatórias vão acontecer a partir das 5 horas da manhã, enquanto as finais são a partir de 2 horas da tarde. 2 horas da tarde começando, aí são várias finais que vão ocupar a tarde inteira para quem estiver acompanhando. Já a maratona do atletismo vai acontecer no último fim de semana de competições. A masculina vai acontecer no sábado, dia 10 de agosto, com largada marcada às 3 da manhã. E a feminina é no último dia de competições, 11 de agosto, um domingo, também às 3 da manhã. O Brasil tem sido muito forte também na ginástica artística, né? Arthur Zanetti,
Rebeca Andrade, grandes nomes do Brasil. Pois bem, nós também já sabemos que hora vamos ficar atentos a essa competição. As principais finais valendo medalhas na ginástica artística vão acontecer no bloco entre 7 da manhã e 1h15 da tarde, sendo aí, portanto, a sua diversão antes do almoço. Outro esporte que funciona também com um bloco de eliminatórias e depois a fase final, né, valendo medalhas, repescagem e tudo mais, é o judô, que vai ter as eliminatórias começando sempre às 5 horas da manhã e o bloco de finais a partir das 11 da manhã. Já no boxe, nós teremos as fases anteriores com lutas bem mais cedo, mas sabemos que as finais valendo medalhas vão começar a partir de 4h30 da tarde no horário de Brasília. O surf, que foi muito especial para os brasileiros, atraiu uma atenção muito grande também na estreia dele nos Jogos Olímpicos de Tóquio, dessa vez não vai ser realizado no país sede, isso mesmo. As competições serão no Tahiti e com isso haverá uma mudança de fuso horário também. As competições estão marcadas para começar a partir de 7 horas da manhã no horário do Tahiti, o que significa 7 horas da noite no horário de Paris. Mas e para nós? Para nós, começa às 2 horas da tarde. E o surf depende muito das condições climáticas, então o bloco previsto para ele é bastante grande. O começo é 2 horas da tarde no horário de Brasília, mas eles têm uma previsão de que as competições vão acontecer até 11h50 da noite. Essa é a única competição que vai fugir mais ou menos e que a gente vai poder ver até acontecer de noite no horário aqui nosso. Quem também fez muito sucesso na estreia em Tóquio, que vai para sua segunda edição de Jogos Olímpicos, é o skate, né? E o Skate Street vai acontecer no primeiro fim de semana. Pode ser até que as primeiras medalhas do Brasil saiam de novo nessa modalidade. As eliminatórias do Skate Street serão às 7 horas da manhã e as finais ao meio-dia. A competição masculina acontece no dia 27 de julho, um sábado, e a feminina no dia seguinte, dia 28, um domingo. Já o Skate Park tem eliminatórias às 7h30 da manhã e as finais ao meio-dia e meia. A competição feminina rola no dia 6 de agosto, uma terça-feira, enquanto o torneio masculino vai ser no dia 7 de agosto, uma quarta-feira. Na canoagem e na vela, as competições vão ser bem cedo aqui pra gente. As finais da canoagem vão ser entre 4h30 da manhã e 10 da manhã, enquanto na vela as etapas vão começar entre 6 da manhã e 2 da tarde. No tênis, a final de duplas mistas está marcada para o dia 2 de agosto, a partir de 2 da tarde. As finais de feminino no simples e masculino de duplas vão acontecer no dia 3 de agosto, em sessões a partir das 7 da manhã. E as finais masculina de simples e feminina de duplas acontecem no dia 4 de agosto, também a partir de 7 da manhã. Quem vai estrear nos Jogos Olímpicos de Paris e espera repetir o sucesso do surf e do skate é o breaking, né? Que também teve seus horários divulgados. A disputa feminina de breaking vai ser na sexta-feira, dia 9 de agosto, com eliminatórias às 11 da manhã e a final às 3 da tarde. Na competição masculina, os mesmos horários, só que no dia seguinte, sábado, dia 10 de agosto. E para quem curte nas Olimpíadas o futebol, a nossa paixão nacional, vamos ver quais serão os horários. Os jogos da primeira fase vão ter inícios entre 10 da manhã e 4 da tarde. A final masculina pelo ouro será na sexta-feira, dia 9 de agosto, à 1 da tarde, enquanto a final feminina será num sábado, dia 10 de agosto, ao meio-dia. Eventos vão acontecer normalmente entre 3h30 da manhã e 7 horas da noite, só o surf pode extrapolar isso. Os horários são bons para a Globo transmitir em TV aberta, qualquer outro canal pode comprar os direitos, como eu falei. Os horários são mais atrativos que Tóquio 2020, mas a Globo deve passar muito e concentrar as audiências. E por que eu digo isso? Porque ela não vai precisar abrir mão de novelas, por exemplo, né? Só para as competições que vão extrapolar ali até 7 horas da noite. O surf dá para abrir flash na programação normalmente. Mas se a Globo vai fazer na Copa do Mundo agora no fim do ano, em 2022, um bloco inteiro de jogos, começando às 7 horas da manhã e indo até 6 da tarde, que é quando terminam os jogos das 4, dá para fazer isso com os Jogos Olímpicos também em Paris 2024, né? Então, com a Globo concentrando tantas competições e provavelmente tanta audiência, fica um pouco mais difícil para viabilizar planos do SBT, de uma Band, Record. Mas, de qualquer forma, eu espero que eles deem um jeito, porque seria muito legal a gente ter mais de uma opção na TV aberta, né? Já na TV paga, no streaming, a gente espera que mais uma vez tenhamos uma possibilidade aí de sublicenciamento, como foi o Band Sports em Tóquio, porque quanto mais opções, quanto mais diversidade de narradores e narradoras, melhor para todo mundo. Fala sério, hein? Com 2 anos de antecedência, você já sabe aqui no nosso canal os horários dos Jogos Olímpicos de Paris 2024. Se inscreve no canal, deixa o seu like, manda o vídeo pros amigos. Esse é o blog do Alan Simon, é você dentro da mídia esportiva.